E olha, um idoso foi agredido na rua Fernão Dias. Ele correu para se salvar e entrou no pátio de um supermercado. Deixa eu colocar o Evandro Mandador aqui no telão comigo, porque o Evandro fez a matéria e aí o Evandro já chama a reportagem para a gente. Mas explica melhor essa história aí, Evandro, e já chama a reportagem. Pois é, Nader, foi uma briga que aconteceu na Fernão Dias. Você sabe que é um ponto crítico aqui da cidade de Maringá, porque tem muitos usuários de drogas, moradores de rua. E um tentou contra a vida do outro utilizando uma paulada. Eu vou até falar no começo da reportagem garrafa, porque essa foi a primeira informação. Mas o correto são pauladas que ele tentou acertar na cabeça de uma outra pessoa. Já seria um idoso essa vítima. E eles correram para o estacionamento de um supermercado muito grande que tem ali na Fernão Dias. O estado de saúde desse homem é bastante grave. Nós estivemos lá e a reportagem você acompanha no Cidade Alerta. Rua Fernão Dias, cidade de Maringá. O local bastante crítico porque nesse ponto onde nós estamos, muitos usuários de drogas acabam passando por aqui, principalmente pelas casas, as instituições de apoio que tem um pouco mais à frente, quase cruzamento com a 19 de dezembro. Um homem tentou contra a vida do outro, sabe o que que ele utilizou? Uma garrafa. Quebrou uma garrafa na cabeça de um outro rapaz que estava passando neste ponto aqui e tudo terminou no estacionamento de um mercado, um atacadão aqui que existe, um mercado em atacado que existe aqui nessa localidade. A instituição aqui, ou melhor dizendo, o estabelecimento comercial, nada tem a ver com essa confusão, a não ser pelo fato desses dois homens terem invadido aqui o estacionamento e a polícia precisou agir rapidamente. Chegou aqui no local com o socorro, a equipe do Corpo de Bombeiros que está realizando o atendimento, principalmente ao homem que foi vítima dessa tentativa de homicídio com uma garrafa de vidro. Seria uma garrafa de cerveja. Nós não temos ainda informações a respeito do estado de saúde do homem que foi atingido, que teve a vida tentada pelo outro, mas, ao que tudo indica, uma pessoa pode sair presa daqui, já que o homem que tentou contra o outro também estaria aqui na localidade porque ficou ferido. Entraram em vias de fato. Nós não podemos acessar nesse ponto aqui ainda as informações, até para preservar aqui o supermercado, mas nós vamos ter daqui a pouco informações a respeito desse caso com a polícia militar. Mas é mais uma confusão envolvendo moradores de rua, usuários de drogas, desse local aqui que já ficou conhecido, infelizmente, por um apelido que não soa bem, que não faz bem para a cidade de Maringá, conhecido como a Cracolândia da cidade. Câncer. Polícia Militar deixando agora o estacionamento do supermercado e a informação mudou. O Cabo Fertonani, que atendeu a ocorrência, nos trouxe mais detalhes a respeito, que não seria uma garrafa, mas sim um pedaço de madeira que ele teria utilizado para agredir o outro morador de rua. E pior, segundo ainda as informações da Polícia Militar, o estado de saúde desse homem que foi agredido é grave. Estava ali com a pressão alta, ferimento bastante importante na cabeça, ferimento ali inclusive considerado grave. Foi levado ao hospital universitário, a gente torce pela recuperação dele. Polícia já acionou um reforço para tentar localizar esse agressor, que estaria aqui nas proximidades, mas ainda não foi encontrado. Olha, eu já estive aí fazendo reportagem, aquela matéria sobre as drogas que vinham movimentando a região. E Evandro Mandadori, a minha opinião é a seguinte: os políticos, as autoridades deixaram que isso se transformasse no que está se transformando e agora eu quero ver acabar com o que vem acontecendo na região ali da Pedro Taques. Ou eu estou enganado? Todos os esforços, Nader, das autoridades estão sendo praticamente ineficazes, porque não diminui, pelo contrário, aumenta. Eles falam que estão fazendo, mas a gente vai ter que cobrar que eles façam mais, porque a coisa pode sair de controle a qualquer momento, como a gente tem... Olha, já saiu, né? Mas como a gente tem observado, pode piorar ainda mais na Raposo Tavares, na Getúlio Vargas, na Fernão Dias, todo o centro de Maringá. Tá bem difícil, a gente vai continuar batendo nessa tecla. Deixa eu até corrigir, eu falei Pedro Taques, que eu estava falando com um morador ali da região da Pedro Taques, que era da Fernão Dias, isso. Na Fernão Dias, só fazendo essa correção. E aí, quando você falou, já me veio automaticamente. Eu quero ver as autoridades tomarem conta disso agora. Guarda Municipal não pode chegar perto porque existe toda uma regra. A Polícia Militar também. Resumindo, seja o que Deus quiser. Vem comigo.